São os 7.760 mortos, os cerca de 16 mil feridos e incapazes, os desaparecidos e feitos prisioneiros, as marcas deixadas nos 105 mil mobilizados para os teatros de operações de África e da Europa e nas suas famílias, que queremos evocar como exemplos do que é servir incondicionalmente o seu país. Devemos, assim, fazer um esforço sério, eu diria mesmo um esforço tenaz, para que esta evocação ultrapasse a voragem mediática dos nossos dias. Ela deve ser uma lição nunca esquecida. Deve manter presente não só a valentia e bravura dos militares portugueses que nela participaram, mas também relembrar-nos dos erros cometidos que levaram ao desencadear da Primeira Grande Guerra e os erros não corrigidos que nos levaram a uma Segunda Grande Guerra. Agradeço igualmente a presença nesta sessão solene de todos os que aqui vieram, na certeza de que as comemorações do centenário da Primeira Grande Guerra serão levadas a bom porto, com a contribuição de todos e para justa reflexão e memória de todos os portugueses. Muito obrigada.